cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. And I decided you look well on me, well on me. So let's go somewhere no one else can see you and me. Turn the lights out now, now I'll take you by the hand. Hand you another drink, drink it if you can. Can you spend a little time? Time is slipping away, away from us, so stay. Stay with me, I can make you glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came, I'm glad you came. Ei, vaqueiro, tem que me dar a estrada, tem que dar um carro hoje pra entregar amanhã. Se não entregar amanhã, não tem dinheiro. Tem farinha pra gente cheirar, mas cadê o dinheiro? E aí, quer dar um... Deu logo pra ficar mais troncho? Assim você fica muito bom demais, não faz porra nenhuma, não. Dá uma cheiradinha, dá um pouquinho mais, mas não dá muita marca, não, porque já tá muito doido já. Essa pra dar só desse, mamãe? Dá pra ele também, um pouquinho, rapaz. Mas puxe mesmo, irmão. Vai ficar com bagulho assim, é? Devagar, Marcos. Eu tenho que terminar o serviço, meu irmão. Você vai estar com esse... Porra, daqui a pouco você tá caindo aí, ó. E o carro vai entregar? E o dinheiro? Porra, Marcos, tá muito doido, meu irmão. Como é que ele vai entregar esse serviço? Tá aqui, sou eu, caralho! Tô o pé daqui! Tudo melado. Quem, atenção, quem, rapaz. Quem onde é essa porra? Dando em mim, meu irmão. Não, você vai dar em mim. Toma! Toma. Não, quem tá aqui sou eu. De novo? De novo. E aí, tá? Você tá muito doido. Tá ok. Não, não, eu fui pra onde? Você me liguei não, pô. Eu quero saber. Eu sou o que, tu? Por que você é assim? Não, eu não tenho medo de ninguém, pô. Ô, Marcos, você bateu em mim, rapaz? Não, não bateu em você não. E aí, rapaz, vamos terminar o serviço, meu? Não, eu não tenho dinheiro, você quer. Como, meu? Você quer brigar? Não, meu, você quer. Não, mas eu quero o quê? Não, mas eu quero. Eu quero. Não, amigo? Não, eu sei que é amigo, não, mas não é nenhum, não, mas eu quero. Fechando. Cheira aí, quer cheirar? A gente aí, eu não quero nada. Ainda hoje, pra ver se amanhã termina esse vídeo, pra entregar o cliente, pra pegar a verba. Não, mas será que boa, não? É, isso aí vem longe, mano. É doido, né? Que boca ali já tá pra lá debaixo da jada. Dá pra se notar mesmo. Porra, coisa. Vou preparar a tinta aí pra quê? Pra entrar o grau aí, senão complicou o caso aí. Tá muito forte, né? Pô, você diluir mais ela, ela tá muito forte. Deixa a direita aí, vaqueiro. Bem arrumadinho, viu? Pô, eu vou demais, deixa eu dar uma barriga grande. Pronto, vai. Olha, pirrado, a gente vai chegar, a gente vai em casa, a gente tá numa ressaca da porra, de uma onde. Eu tô aqui preocupado, vou ter que pintar esse carro daqui a pouco, a tinta tá pouca, aqui tá, o negócio tá meio feio. Pronto, tá certo, desenrola aí. Vai lá. Ei, vou chegar aí, nada mesmo. Vixe, esse negócio direito aí, Ribuca, tá ligado, né? Tô. Então, vai.
Ele vai chegar aí, qualquer coisinha, manda as ordens. Não, mas só aqui, só lixando. Levantou daqui, né? Como é que é, meu irmão? Meu, e como é que existe esse negócio desse? Já é a segunda vez, já? Pô, lá, meu. Só pode ser aquele doce, cara. Eu tava de fora, trouxe pro banheiro. Cadê a boca? Tu não viste, não? Cadê o pó? Cadê o pó? Levaram, meu irmão, levaram. Vai que ele tava no banheiro, eu tava preparando a tinta. Levaram o pó. Pô, tu não viste, não? Não. Pô, cadê? Então, pô, e aí? E quem foi? Quem foi? Foi quem? Eu quero pó aqui agora. Tá. Vou fazer o quê? Aí vai atrás desse cara que tomou pó. E aí? Mata ele, né? Bora, né? Bora, bora. E aí, vai? Vai, bora agir. Então bora agir, né? Nego Drama. Entre o sucesso e a lama. Dinheiro, problemas, invejas, luxo, fama, nego drama. Cabelo crespo e a pele escura, a ferida, a chaga, a procura da cura. Nego drama, tenta ver e não vê nada, a não ser uma estrela. Longe, meio ofuscada, sente o drama. O preço, a cobrança, no amor, no ódio, a insana vingança. Nego drama, eu sei quem trama e quem tá comigo. O trama que eu carrego pra não ser mais um preto fudido. O drama da cadeia e favela, túmulo, sangue, sirene, choros e velas. Passageiro do Brasil, São Paulo, agonia, que sobrevive em meia zona. Ok, meu amigo, desça aí, pra reto. Vem cá, por favor. Quanto é que fica esse trabalho aí? Porque aqui tem muito trânsito. Aqui, bora que desça o orçamento aí. E aí, amiga, você mora onde, né? Eu cheguei pra Florina agora há pouco e vou passar um dia por aqui, preciso de um apartamento. Um apartamento? É, mas aí, tu não vê? Já visto algum já aí? Por aí? Sim, não tem nenhum visto. Olha, só tem um. Porque o serviço aí a gente vê logo aí, quanto é o serviço. Se tu for passar aí mais dois, três dias aí. Eu pretendo passar um dia aqui, então vou estar um filho meu que tem aqui. Filho teu, né? Pronto. O serviço ali fica em R$500. R$500, tá bom. E uma parte, como é que eu faço pra olhar esse apartamento? A gente vai olhar agora, pô. Vai ver agora em bolinha mesmo. Vamos lá. Vai lá. Vaqueiro, boca, cuida aí, viu, meu irmão? Cuida que eu tenho que deixar hoje. Quando pintar hoje, tu já sabe já como é que é o esquema, né? O esquema é zero. Com um amigo nem barro. Amigo nem barro. Nem barro é que vende, aluga, alguma coisa tipo assim. Onde é que eu encontro ele? Você tem o número dele? Lá na imobiliária dele, fica logo aqui em cima aqui, ó. Tudo bem. Aí você passa ali, se informa, aí você pega lá. A informação tem que ser com ele, sabe? É, aí ele que sabe o preço, o valor e tal. Tudo aí, bem. Aí você vai ver se você quer alugar 15 dias, um mês. Tá tudo bem, eu vou passar um dia pra aqui. Eita, menino, o menino tá aí pegado. Sim. Aí sobre o serviço aí. Dá pra você arredar mais o preço desse serviço aí, mas. Rapaz, a gente vê aí, pô. Porque ele também sabe naquela tá coisa ali. Segunda-feira tu não tá aí? Tô. Aí tá segunda-feira certo. Eu tava passando. Eu vou passar uns 15 dias por aqui e segunda-feira eu venho aí. Eu vou visitar um filho meu aí. Pronto. Vou pegar a foto dele ali. Você conhece? Mostra aí, pra ver se a gente conhece. A gente conhece um bocado dentro aqui. É o qual aqui? Meu filho é esse aqui, o senhor conhece? Ei, Boca, chega aí, Boca. O cara, Marco, esse aqui, tu conhece? Vê. Vaqueiro. Aqui. Esse cara aqui, Vaqueiro, conhece? Ok. Ele mora onde, primo? Obviamente, Santa Rosa. Santa Rosa, né? É. Beleza. Eu vejo ele aí, assim, por aí, tomando os Guaraná aí, matou aí. Sempre ele. De vez em quando eu vejo ele aí por aí. Sabe dizer que ele tá vindo? Tá. Um menino forte desse. Segunda-feira.
Ok, vem aí. Mas vem. Eu passar aí pra ver o passamento do carro, viu? Ok. Foi um prazer. Bora com Deus. Vou na casa dele. Rapaz, tem que ter um cara. É, rapaz, dois anos. Agora a gente tem que fazer o esquema tudo bem, bem feitinho, montado com o palheiro que chegou. E o esquema tem que ser bem, bem no grau, bem no grau. Ou senão o bicho pega, tu sabe como é que é, né? É. O palheiro chegou e a gente não conhece o palheiro, pode ser cava bom, pode ser gente ruim, vem de onde, vem lá pro sertão. A gente vai matar a mãe emboscada. Vai montar um negócio bem montado, rapaz. O palheiro vem do sertão, não vem. Do sertão tu sabe como é que é, bronca, viu? A gente tem que fazer o esquema bem. Quero ver. Uma emboscada bem no grau mesmo, né? Grau. Pra ver que, quem é que vem. É. Bom, tu dizer que é nós dois, a gente tá. Deu tu e vaqueiro. Vaqueiro. Vai de três. Será que ele vai? Vai. Quem não for, quem vai sou eu. Mas ele vai. E aí, quem é? Ele é o braço? Boa, filho. Ele roubou o nosso bagulho aí, bicho. Bate. Vai matá-lo. Bicho. Nego drama, entre o sucesso e a lama. Dinheiro, problemas, invejas, luxo, fama. Nego drama, cabelo crespo e a pele escura. A ferida, a chaga, a procura da cura. Nego drama, tenta ver e não vê nada, a não ser uma estrela. Longe, meio ofuscada, sente o drama. O preço, a cobrança, no amor, no ódio, a insana vingança. Nego drama, eu sei quem trama e quem tá comigo. O drama que eu carrego. Bom dia. Bom dia. Tudo bom, minha irmã? Como você está? Como foi o viagem? Fui bem, graças a Deus. Você vai? Está bem, como você está? Estou bem, graças a Deus, senhor. Está mal, mal. Estou bem, melhor agora. Como é que está se comportando? Bem. É o que ele está falando? Péssimo. Muito desobediente. Tudo bem. Importante que eu cheguei bem, está todo mundo bem. Depois graças a gente conversa a sobre isso. Tá bom, então. Sobre isso aí. Cadê Robson? Está lá dentro. Dê licença. E aí, amor? Qual vai ser o dia do nosso casamento? Em breve. Espero que seja mesmo. Estou escutando uma voz. Ou aqui é a voz do meu tio. Ele chegou de Petrolina. Será que é ele? Acho que sim. Bom dia. Bom dia. Deus te abençoe. Quem é essa aí? Essa aqui é minha noiva. Prazer, Osvaldo. Tem um bom gosto, viu? Como foi de viagem? Fui bem, graças a Deus. Tudo bem? Estão bem, né? Tá bem, graças a Deus. Precisamos de conversar. Pois não. Sou que a sua tia falou pra mim, seu comportamento, chegando fora de hora, na última companhia, que a sua tia não é tá mentindo, não. Eu quero saber de você olhando meus olhos aqui. Não, fala a verdade, seu pai. Eu não acompanhei, não. Ando normal, tudo bem. Eu chego fora de hora, tudo bem, mas não vivo aprontando, não vivo envolvido em nada errado, não. Eu ando com Babili lá da Rua São João, mas graças a Deus não vivo aprontando nada, não. E quando estiver falando comigo, por favor, olhe nos meus olhos. Que eu souber e sonhar que você está envolvido em droga, você não queria nem sonhar porque eu posso fazer com você. Porque seu pai nunca usou droga. E sobre esse brinco aí que tem na sua orelha? É, porque eu furei a orelha. É, mas vai tirar imediato. Aí, mas eu vou tirar. Vai tirar imediato. Todo o cordão, sua aliança é normal, seu cordão, tudo bem. Agora, procure sempre andar com gente que tenha procedência. Eu sei, eu entendo. O que é que você tem a dizer sobre o mais alguma coisa? Sobre o meu filho? Ele tá péssimo, desobediente. Ele tá fumando maconha, mal tal do Babidi. E eu não gosto daquele cara. Meu pai cara é péssimo. Fique calado, deixa sua tia falar. Eu não gosto dele, ele tá chegando tarde. Uma hora, duas horas. E eu fico perdendo sono e eu não consigo passar a noite de sono. Então eu acho que você tem que dar uma lição de moral nele, hein? Eu não aguento mais. Eu como pai vou tomar as providências sobre ele. Certo. E comigo nunca teve isso não, comigo ou ela não é. Mas Babilina é um maluco não. Quando eu estiver falando, fique calado. A partir de agora, a responsabilidade do meu filho eu vou assumir. Até porque eu vou passar um dia aqui, vou alugar um apartamento aqui de Nembala, passar no escritório dele, vou passar um dia aqui. E a partir de hoje eu assumo toda a responsabilidade. Pode descansar em paz. Olha só, eu prometo ficar com esse rapaz até domingo. Eu não aguento mais.
A responsa... Você toma providência? A responsabilidade é toda minha a partir de agora. Eu lhe agradeço muito. Obrigado. Parou, parou. É valendo 25, viu? 50! Tá apostado. Presta atenção, pode. Vamos casar. Eu nem valendo, nem valendo. Está aqui a pouco tem um bagulho. Sem malícia, viu? Sem malícia. Jogar que nem homem. Vamos jogar qualquer negócio de um bisteca. Guarda o dinheiro da porta no bolso aí, tá aqui. Por favor, vocês piru aí, o jogo é valendo dinheiro, eu não quero pitaco nenhum não. Se acontecer pitaco, sabe o que acontece, né? Sabe. Aqui o bicho pega. Tá, agora é bicho homem aqui. Sai que nem homem, bicho. Oxi, tá com medo do jogo, vai gelar. Tem dinheiro no bolso pra colocar essa porra aqui. Sai pra mim, depois. Ele tá jogando pra você, se errar a tacada, pega os pontos. É, pai, chegou o bagulho? Beleza, bom? Bom mesmo. Passa aí. Vai, pai, pega aí. É bom, tô jogando demais. Eu quero ele jogar agora depois desse veneno. Isso é bom demais. Pode cheirar. Confira aí, confira aí. Bota aqui, pode dar a minha cheiradinha aí. É, pois é bom, o bagulho é do bom. Bagulho é bom. Não, é bom um cartãozinho. Calma aí. Esse bagulho vai cheirar mano. Todo mundo, viu? Todo mundo. Vai jogar muito doido. Tá acertando muito, quero ver você está agora. Vai cheirar todo jogador. Eu quero ver jogar depois de cheirar esse porra aqui, ó. O bicho é boa. Fazer quatro carreirinhas. Vamos pra dar uma cheirada. Vou conferir pra depois você saber o que estão fazendo. O bagulho é bom. E você se considera, né? Beleza. E aí, parceiro? Firmeza? Bom? Valeu aí, Pia. De boa. Fica na cola, na tranquilo. Na qualquer coisinha, pode ligar. Dá uma aí. Fica aí. Pode cheirar que o bagulho é bom, doido. É bom mesmo? Você deu seu prego agora? Sim, eu quero é isso. É bom. Boa, doido. Vem, vamos dar uma parada pra nós aí. Então. A gente conversa, aí conversa de dia todinho. Vamos bater logo a sinuca. Meu negócio é dinheiro. É pra fazer dinheiro a parada? É comigo. Dinheiro é comigo. Meu bagulho. Meu bagulho. O que você pegou de mim? Poxa, não tem nada de botar o bagulho não, não. Não tem não? Por que você não tem? Porque não tem. Não tem não, hein? Poxa, você é o chefe? É isso mesmo, safado. Você pegou o bagulho, você é bom. Pegar meu bagulho. Ei, Marco. Não, boy. Peraí. Meu bagulho que tá na minha. A gente vai pegar o bagulho e pronto, acabou. A gente vai embora, né? Eu quero agora. Pra que mora? Não, não, não. Moral. Meu irmão, a gente vai pegar o bagulho, pronto. É meu. A gente vai pegar o bagulho e acabou, rapaz. Tá rolando o quê aí? O que tá rolando aí? O que tá pegando aí? Calma. O que tá pegando? Toma. Poxa, o que tá acontecendo? Diga. Também, vai. Sai daí. Fala o que tá acontecendo. Fale. Sai daí também. Tira esse óculos da cara aqui, pô. O que tá acontecendo? Diz. Tu quer o quê? Tu tá bom também, porra. Bora, cara. Tem mais bagulho pra gente aí, meu irmão? A ideia é essa. Tem um bagulho e outro de domingo. Domingo é. Uma parada mesmo. Eu vou. E aqui é com o busão que você sai. Que ideia é essa? Não, é tu vender o bagulho você não, meu irmão. Que bagulho porra nenhuma, doido. É isso mesmo, meu irmão. Vocês estão errados mesmo. Você tá tudo errado, porra. É isso mesmo, porra. Vocês estão errados, vocês estão errados. E vamos pegar as paradas da moto. E vamos trabalhar. Essa aí, fica aí, fica lá. Vai trabalhar, fica no chão, porra. Deixa, caralho, porra. Vai trabalhar, viu, bora, puto. Fica aí, cara. Mas vamos vazar, viu, mano. Oi. Ligeiro, e eu vou ficar nativa, vou. Então. Pra você aprender a trabalhar lá, porra. Vamos vazar, companheiro. Oxe, eu quero mudar a taxa, mas não é pra subir, não, pro eu vou levar lá, e passa a ficha, viu, depois. Então, entra aí. Tô escada safado. Bandido maloqueiro, rapaz. Fica se escondendo no caralho, porra.
Cadê meu pó? Eu peguei seu pó, mas eu vou pagar seu pó, doido. Como é que eu vou pagar seu pó ainda? Pra minha vida! Fui pagar, ia pagar com a vida! Pai da vítima? Sou pai. Qual é o seu nome? Não é Edivaldo. É o quê? Meu nome é Baal. E o nome da vítima? É Ernesto da Silva. Qual a idade dela? Dele, 18 anos. O senhor mora aqui mesmo? Mora aqui mesmo. Não sabe dizer que hora foi o que aconteceu? Por volta das 10 horas. Thank you.
quero uma passagem para São Paulo. Boa tarde, cidadão. Eu para São Paulo, para o Rio, e aí, vocês é o quê? Agência de viagem. Você pode emprestar seu documento, por favor? Posso. E se eu não der, você é o quê? Eu preciso do documento para fazer... E se eu te negar, se eu não der, você é o quê? Eu preciso do seu documento. Não, você... É porque você mora aqui, você está pensando que eu sou o quê? O documento para poder emitir só. Documento? Que eu não é o documento, você vai bater em mim? O documento, por gentileza. Você vai tirar, vai tirar a ficha? Não, tô, eu vou, tá aqui, ó, tá aqui, ó. Calma aí. E você vai te fazer o quê? Vou emitir sua passagem. Minha passagem tem que ter um pouco, minha passagem tem que ter. São Paulo, né? É. Quem é isso aí? Isso é o quê? Não tô querendo brigar comigo não. Sua passagem, pra você viajar. Não, pronto. Eu vou viajar pra onde? São Paulo. Do Egito. Pode sair? Pode. A gente vê o que é que vai fazer amanhã. É bom que a gente vai bater uma pelada amanhã. Então, bate na hora. Poxa, olha a boca ali, ó. Aqui não é boca. Pô, porra, meu irmão. Pensa num cabo afogado da porra. Vamos lá. Vamos lá, velho. Bora. Então. Olha pra frente! Olha pra frente, cara!
Quer o quê? Me vira a cara direita aqui! Quem tá falando sou eu! Tá entendendo? Vai, porra! Perfil agora, do lado. Perfil do lado. Quem manda aqui é a gente, porra! É a polícia! Peraí, vem, a mão tá na frente, deixa eu bater de novo. Segura do outro lado. Corta ela. Não, corta no livro, né? De lá, isso aí. Bora pra frente, vai pra cá! Vai, rapaz! Vai, chapa! Vai, chapa! Começa a cadeia, porra! Vai! Não vou não! Bora, rapaz! Vem cá! Mata, porra! Vem cá aí, caralho! Vê se... E tu tem que falar com a tua família pra ver se ele vem pra tua advogada, porra! Vai, porra! Vê se... Fica aí! Bota um advogado, porra! Vê se tu quiser sair! Malandro, respeita a polícia! Já o quê? Olha, já deixei eu, não vou me dar nem a mulher. É minha vida, boa, boa. A minha vida é a vida. Eu já deixei já minha mulher e tal. Por favor, não deixe a minha vida fazer isso, não. Eu perdi minha mulher, eu perdi meu pai. Porra! Tu merece o que tem, porra! Tu merece o que tem! Tu quer tirar onda dentro da cidade de Feira Nova, porra! Eu sei. Oxe, olha, do jeito que tu tá indo, tu não vai demorar não, porra! Vixe! Eu quero, olha, sem me pegar tu na madruga! Deixa quem foi que veio, não quero saber quem foi não. Porra! Tu vem pra julgamento agora, porra! Tu queria tirar onda com a polícia, com a justiça! Tu vai a julgamento agora, porra! Pela morte de Messinho! Mas não fiz nada! Foi você que fez, filha da puta! Mas eu não fiz nada não! Tu quer que eu abra essa grana agora e tire onda com tu, porra! Ninguém tá vendo não, tira onda com tu! Eu tenho minha mãe! É o portão sumisse tu, filha da puta! Não tem medo de você não! Não tem medo do que, filha da puta? Rapaz, tu bota a mão na... É o que, filha da... Olha, respeita a polícia, porra! Tu não merece nada na vida não, porra! Tu merece caixão, caralho! Eu mereço o quê? Tu merece caixão, porra! Bota pro carro, quem é o brabo? É tão difícil ficar sem você. O seu amor é gostoso demais. Eu te amo, dá pra ver. Quando estou com você, já que rapaz. Não, mas devagar, pô. Agora, meu irmão, entendi. Uma vez, não deu, velho. Certeza, meu irmão. Vamos dividir, meu irmão. Vamos dividir, meu irmão. O resto também. É bonito, caralho, velho. Ô, que estou uma vez. Estou certo, eu tenho de tudo. Minha conta pra imaginar. Quero só clarear. E aí? Tenha vontade do olhos do homem trabalhador. Vaqueiro, vamos lá, vai para lá, pai. Vaqueiro, vai ficar muito doido, meu irmão. Tem que ser devagar. Já tô, meu irmão. Já tá já. Só sim, tu os olhos. Tem que ser devagar, correr, meu irmão. Senão endoidou o negócio. Não é? Eu quero comer tudo. Eita, aí complicou. Aí complicou, vai devagar. Cheio de fumaça. E tu cheio de pó, pronto, endoidou o negócio. Rapaz, eu vou tomar minha pinga. O problema é meu? Atrás desse bode. Cadê o boca pintado? Ele tá chegando, porra. Daqui a pouco ele chega aí. Ah. Ele tá chegando aí. Pessoas linda. Cara. Bora, porra!
seu Boca tá preso, seu porra! E vocês dois mataram minha simbuquê, meu Boca! Tu matasse meu amigo, rapaz! Eu sabia, eu acertei! Tá gaguejando aqui? Eu não vi nada, não tava lá, não. Aqui é cacete, pô! Eu tava trabalhando, rapaz! Como eu não tava? Como é que você não tava, sabe, só mais essa parte? Eu tava trabalhando, rapaz! Você tava também, você tava! Eu tava trabalhando! Baixa a mão, baixa a mão, baixa a mão! Abaixa a mão! Abaixa a mão! Você é comparsa! Você fica surdo, seu cara safado! Você fica surdo, seu amarelo safado! Você fica surdo! Eu tava trabalhando! Olha a porra! Você e você! Tu tem liga aqui! Vai tomar no cu! Tu quer ser bravo? Quero... Tu não sai bravo! Eu quero sai bravo. De você! Vocês dois, viu? Vamos jogar bem também, viu? Bora, meu irmão! Vai acabar com esse negócio aí! Vamos pra vai chegar aí, meu irmão! A gente foi giva ali. Sigilo não chama a polícia, o menino não vai, a gente tava morto. Só que a gente tem que fazer um sequestro daquela menina, porque a menina viu tudo. Ninguém viu, só a menina. Então eu tenho que fazer um sequestro dela. E aí? Nós vamos pegar ela. Vamos? Vamos, com certeza, não pega. A gente vai ter que pegar ela pra eliminar. Pra acabar a festa. Pra acabar a festa pro Boca ser solto. Exatamente. Senão a gente tá, ué. Com certeza. A gente tá complicado. Pra nós se livrar. É. Tá certo? Com certeza. Nós pega. Fechado. Valeu, meu irmão. Tranquilo. Quando ele atirou, que correu, a minha patroa chegou. Mas a gente tem que ir pro julgamento. Tem que botar aquele safado na cadeia. Então. O safado tem que estar preso mesmo. 10 horas. Que porra é isso aí? Não sai não. É isso aí. E é você mesmo que eu tava procurando também. Menina, mas você. E você, papai? A gente amigo, fez amigo, roubou meu pó, não foi? Mas foi você mesmo que vai também, você e ela. Levanta, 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 levanta. Vai, vai. Marra, marra, vaqueiro. Tá bom, vaqueiro. Bora, bora, vaqueiro. Qual o tempo? Daqui a pouco a polícia passa. Vai, vai, vai. Mão pra trás, bora. Vem, vem, vem logo tu. Vem, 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 vem. Vai. Vamos, vaqueiro. Vamos, meu velho. Vamos tentar chegar na hora lá e o cara lá do cativeiro, ele vai sair, rapaz. Bora, vaqueiro, bota a fita na boca, que eu quero ver o Boca agora nesse assunto. Prova ninguém tem mais. Já era. E se falar, morre, viu? Se falar, morre. Se falar, não fique rindo que morre, beijo. Não fique essa não, que a moça tá aí, ó. Vai ficar no cativeiro agora, passa a noite, madrugada, 2 dias, 3 dias. Você vai ver. Se o Boca for solto, vocês são soltos. E se não for, vocês morrem. Bora, vaqueiro, fita na boca. Fita na boca que o bicho vai pegar agora. Vai pegar direitinho. Agora, se falar amanhã, morre. Tranquilo. Bora, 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 desce. Bora, vaqueiro. Desce, vem. Ligeiro. Bora, vaqueiro, pega o homem, vaqueiro. O homem vai escapar, bora. Ligeiro, tá escurecendo. Bora. Agora eu quero ver mesmo. Amanhã esse julgamento. Senta aí, rapaz. Tu, bonzinho, olha. Tu me deve uma também. Amigo meu, tu levasse o pó. Se o Boca amanhã não for solto, tu tá morto, hein? E se ele for solto, a gente vai liberar tu. Agora tu falar também tu morre, hein? Vai, vaqueiro. Cuida. Cuida. E você não chore não, querido. Não chore não. Porque você amanhã vai estar aqui. A presinha da Silva não tem jurado, não tem nada. Ok? Não, não adianta ficar. Vai ficar. Nem mexa não. Mexendo que se mexer também morre. Ligeiro. E tu, bonzinho, tu tá pensando o quê? Tu faz parede com o Mesquinho? Ele já morreu já, vem. E reza pro Boca sair. Se não sair, tu tá morto também, vem. Que essa cara tua, eu estouro ela, vem. Na cara não, doutor, na cara não. Thank you.
atenção nessa manhã. Quero começar nesse momento pedindo a todos vocês que estão com bonés, por favor, por gentileza, retirem a sua cabeça para nós dar início à nossa sessão. Obrigado. O representante do Ministério Público dessa comarca tem o senhor Cusato José Marcos, conhecido por Boca, como incluso nas ações do artigo 121, parágrafo 2º, inciso 2, do Código Penal Brasileiro, pelo fato de no dia 27 de junho de 2014, por volta das mediações da Rua Santa Rosa, utilizando-se de instrumento perfuro contundente, desferiu 5 tiros de revólver, atingindo a vítima, Mercinho da Silva, conhecido por Mercinho, em várias partes do corpo, causando-lhe a morte. Nesse momento, eu convido o senhor José Marcos a se colocar aqui de pé. Isso, de frente para mim. Senhor Marco, é verdade a imputação feita a você? Não. É um dos direitos do réu a de não responder às perguntas que lhe será feita caso venha trazer prejuízo à sua defesa. Senhor José Marcos, qual o seu nome completo? José Marcos Eto, Pajeú da Silva. De onde você é natural? Da cidade de Feira Nova. Qual o seu estado civil? Solteiro. Qual a sua idade? 42 anos. Onde você mora e qual o endereço? Rua Dr. Manuel Borba, cidade de Feira Nova. Qual a sua profissão e o lugar onde exerce a sua atividade? Pintor de carro e trabalhador de carro de farinha. Senhor José Marcos, você conhecia Mercinho? Conheço, mas não tem nada de vista com ele. Foi você que matou Mercinho? Não. Eu estava trabalhando. Nesse momento, eu peço que você se sente e é dado a palavra ao doutor promotor de justiça. Bom dia, excelentíssimo juiz, presidente do Tribunal de Júri desta comarca, excelentíssima senhora representando a defesa aqui nesse júri, doutora Nadiele, policiais que neste momento faz a segurança aqui nessa sessão, público presente. Gostaria de dizer que para mim é um motivo de muita alegria poder estar participando desse tribunal de júri pela primeira vez aqui com o excelentíssimo doutor juiz, o Joabe, e também pela primeira vez que eu tenho o privilégio de participar de um tribunal de júri com a brilhante advogada doutora Nadia. O motivo de estarmos aqui nesta manhã, todos já sabem, já foi lido aqui nos autos do processo pelo doutor juiz presidente deste tribunal, e um jovem de 20 anos poderia estar aqui presente juntamente conosco. Quando eu olho aqui, vejo também muito jovem, ele poderia estar aqui se não houvesse tanta raiva e tanto ódio na pessoa do José Marcos Pajeú da Silva, que é acusado de ter tirado a vida do jovem Messi. Então, nós sabemos que a difícil tarefa do Ministério Público é de ser fiscal da lei e defensor da sociedade. No papel de defender a sociedade, é por isso que nós estamos aqui, para conversar com os senhores
jurado que nesta manhã vocês representam a sociedade filanopense, foram escolhidos da sociedade, formando assim um conselho de sentença, e na sua mão nesta manhã está, na mão de cada um dos senhores, uma responsabilidade muito grande. Responsabilidade essa que vocês vão decidir pegar a condenação ou absolvição do José Marcos, conhecido o Boca. No interrogatório, o Boca negou que tenha cometido o homicídio, vitimando assim o jovem Messinho no dia 27, lá na rua de Santa Rosa. Então, neste momento, perante esse tribunal de júri, eu começo a sentir a dor e a angústia do pai do Messinho, que se encontra aqui nesse plenário nesta manhã. Então, que o conselho de sentença possa também sentir um pouco neste momento da dor de um pai de perder um filho com todo o futuro, com 20, simplesmente 20 anos. Nos dias de hoje é impressionante como muitas vezes a vida não está valendo nada e se mata um por causa de qualquer coisa. E o Boca que está aqui, o Ministério Público denunciou exatamente pelo motivo fútil ele ter cometido o homicídio, tirando assim a vida, interrompido a vida de um jovem. Então, está aqui a advogada representando a defesa, que daqui a pouco, quando ela começar a defesa, obviamente, ela vai ter que fazer uma defesa brilhante, defendendo assim o José Marcos, o Boca, até porque eu já participei de um júri na cidade de Cabo de Santo Agostinho, onde o advogado Dr. Marcos Vinícius, representando a Defensoria Pública, que tinha como sentado no banco do réu um cidadão acusado de ter cometido um homicídio contra sua própria esposa. Então, o doutor juiz presidente do tribunal entendeu que a defesa do advogado não correspondia, ou a defesa estava deixando com que o seu cliente não fosse assim representado por essa instituição, que é exatamente a Defensoria Pública. Então o juiz de imediato anulou o júri e convocou um novo plenário, uma nova sessão. Então, com certeza, a nobre advogada, que nós já conhecemos da sua história, de como ela tem brilhado nos tribunais de júri, ela vai fazer uma brilhante defesa. E acredito que ela vai defender a tese de negativa de autoria, até porque o José Marcos Boca disse que não cometeu o homicídio, mas está nos autos do processo. Todo mundo sabe que Marcos cometeu o homicídio. Eu queria mostrar para os senhores fotografia do Messinho, depois dele ter atingido cinco disparos de arma de fogo por Marco. Esse aí, o Boca, que disse aqui, parece que é um rapaz muito direito, e disse aqui com muita ousadia que não foi ele que estava trabalhando. Então, senhores, veja o que Marcos teve a capacidade de fazer com esse jovem Messinho. Isso aqui são 3 disparos de arma de fogo na cabeça. 3 disparos. Aqui um outro disparo. Todos foram 5 disparos de arma de fogo. Todos cometidos por Boca, que aqui nesse tribunal está dizendo que não fez nada. Então eu peço nesta manhã ao senhor que representa a sociedade veranovense. Enquanto hoje tantos homicídios acontecem e que muitas vezes parece a vida não tem mais valor,
Parece que a vida, algo que Deus ele deu ao ser humano e que só Deus tem o poder de tirar, mas a impressão que a gente tem é que não tem valor a vida que Deus deu. E foi assim que Marco entendeu Boca. Ele achou que a vida não tem nenhum valor. E de repente assassinou esse jovem, o Messinho. O Messinho que, se nos autos do processo, ele tinha ido a comprar, ele já tinha sido vítima porque estava sendo usado para comprar cocaína. Segundo informações, Marco tinha cocaína para vender. Segundo informações, e que ele viu a cocaína e pegou, levou a cocaína, não pagou a Marco, e quando Marco observou, tinha desaparecido a cocaína, e por esse motivo Marco entrou em sua casa, atirou pelas portas, sem nenhuma chance para o Messinho se defender. Então o Messinho, vítima duas vezes: primeiro vítima por ser usado por alguém para fazer esse ato, e depois vítima por ter perdido a sua vida por Marcos, que está aqui. Se ele for absolvido, pelo que eu conheço o Marco, ele vai sair daqui rindo de todos nós, rindo da sociedade, dizendo que não existe justiça, e que a justiça é falha, e que deve cometer crime, e quem sabe depois cometer outro crime, mais outro, e quem sabe que a próxima vítima pode ser um de nós que estamos aqui. Pela frieza do Marco de disparar primeiro tiro, do jovem cair e depois disparar vários tiros nas costas do Messinho já caído. Então, essa frieza de Marco, que mostrou aqui que é bonzinho, mas ele não é bonzinho. Pode ser bonzinho para a advogada, que vai fazer a defesa agora, daqui a pouco. Mas ele não é um bonzinho. Ele simplesmente tirou a vida de um jovem de 20 anos. Então eu gostaria de pedir ao Senhor a consciência nesta manhã, a consciência de vocês ver esse tirador do pai de Messinho que está aqui, e condenar o Marco. Eu sei que cadeia não vai pagar pelo que ele fez, mas pelo menos, quem sabe, no presídio ele tenha um pouquinho de tempo para refletir na maldade que ele fez, no choro, na dor que ele deixou para a família, para a mãe, para o pai, para os irmãos de Messinho, para ele refletir um pouco lá no presídio. Então, peço que condene o Marco nesta manhã. Eu agradeço pela atenção de todos vocês, o público aqui presente, e espero que nesta manhã vocês possam fazer justiça, assim, pedindo pela condenação de Boca, acusado. E foi ele, eu não tenho nenhuma dúvida, que foi Boca que assassinou o Messinho. Então eu não tenho nenhuma dúvida que foi o Boca, e Boca deve sair daqui já para o presídio, e isso está na mão dos senhores, por que forma o conselho de sentença aqui nesse tribunal de júri. Muito obrigado ao doutor, excelentíssimo doutor juiz Joab, por esta participação. E depois de ter ouvido as palavras do doutor promotor de justiça, eu agora passo a palavra à advogada de defesa para ouvir o que ela tem a falar sobre o senhor José Marcos, conseguindo a palavra a Vossa Excelência. Bom dia a todos. É com muita honra, com muito prazer, que eu venho participar pela primeira vez aqui na comarca de Feira Nova, sendo presidida pelo excelentíssimo senhor doutor juiz Joab Lima. É com imenso prazer também que venho atuar pela primeira vez com o excelentíssimo representante do Ministério Público, doutor Moacir João. Salvo aqui a pessoa do réu, aos policiais, que vem fazendo um papel aí brilhante para a segurança do nosso país.
a todos vocês o conselho de sentença que estão sendo representados. Vocês são a nata da sociedade aqui representados nesse tribunal de júri. Salvo também a família do réu, a família da vítima aqui presente, a todos vocês aqui da plateia. Meu bom dia. Bom, como foi brilhante a atuação do excelentíssimo promotor de justiça aqui nesse tribunal do júri, falando da pessoa do senhor Marcos, conhecido como Boca, o que ele deveria ser, como ele falou, um fiscal da lei, né? Mas não se apegou aos autos do processo. Um detalhe muito importante que Vossa Excelência esqueceu. Nos autos do processo não constam provas de que foi ele o autor do crime. Nos autos do processo não tem testemunha nenhuma que foi ele o autor do crime. Esse detalhe Vossa Excelência esqueceu. Porque a função do Ministério Público, além de acusar, é também pedir justiça. Como ele muito bem falou. Então eu peço a Vossas Excelências aqui do Conselho de Sentença que se faça justiça hoje com relação ao senhor Marcos. Porque não sou eu que estou dizendo. É o código. É o código que rege o nosso sistema brasileiro. Que diz no Código de Processo Penal, no seu artigo 386, o juiz absolverá o réu mencionando a causa na parte dispositiva, desde que reconheça que não havendo prova da existência do fato e não existir prova suficiente para a condenação do réu. Portanto, meus nobres, deixo aqui claro que nos autos do processo não constam provas e não constam testemunhas de que o senhor Marcos matou o jovem Mercinho. Então, para que seja feita a justiça hoje, como representante do Ministério Público pediu, eu peço a Vossas Excelências que absolvam o senhor Marcos. Por quê? Porque ele pode ser absolvido. Vocês podem condenar, então vocês podem estar condenando um homem inocente. Assim como vocês podem também estar condenando, estar absolvendo um acusado. Então, como não se há prova nos autos, não se há testemunha de que ele cometeu o crime, não é justo que nessa manhã o senhor Marcos seja condenado pelo Conselho de Sentença da Comarca de Feira Nova. Porque existe uma coisa no sistema brasileiro que se chama indúbio pro réu. O indúbio pro réu, o que é que significa? Quando se não existe prova, quando se não existe testemunha do fato... Doutora, a doutora esqueceu, a doutora esqueceu que uma testemunha foi arrolada, não sei porque... Eu peço a Vossa Excelência... Uma testemunha, não sei porque não está aqui. A doutora advogada precisa saber disso. Pela ordem, excelência. Eu peço a Vossa Excelência que se contenha-se. Que a palavra está com a advogada. Vossa Excelência já teve o uso da palavra. Prossiga-se. Obrigada, excelência. Mas já que o nobre representante do Ministério Público indagou-me sobre a testemunha, eu peço a Vossa Excelência que procure a testemunha nos autos. O senhor, como representante do Ministério Público, fiscal da lei, tem que se ater aos autos, assim como eu estou me atendo aos autos, para fazer a defesa do meu cliente. Nos autos não consta testemunha, não consta prova. Tem uma coisinha chamada jurisprudência, Vossa Excelência, que no Tribunal de Justiça de São Paulo, a palavra do réu ela é válida. Quando não se existe prova, quando não se existe testemunha, tem que dar-se crédito. Eu estou querendo entender, doutor. Vossa Excelência, não chegou aqui. Eu acho que ele está por trás da minha coisa e a testemunha não chegou para depois. O senhor está acusando injustamente o meu cliente. Então eu peço nessa manhã que o Conselho de Sentença faça justiça. E que a justiça certa é que meu cliente ele seja absolvido por falta de provas.
por falta de testemunhas e que seja levado em consideração a palavra do réu. Como é dito no Tribunal de Justiça de São Paulo, que quando não se tem prova, não se tem testemunha, que se dê um crédito ao que o réu diz, ao que o réu fala. Se ele está dizendo aqui, se ele disse que estava trabalhando no dia do fato, é porque de verdade ele estava trabalhando no dia do fato. Então eu venho aqui, diante de vocês, e peço a absolvição do meu cliente Marcos. Sem mais, excelência. Depois de ouvir a palavra da advogada de defesa, quero fazer uma pergunta da parte do Ministério Público, se deseja aí a réplica. Sim, excelência. Consigo a palavra. Mais uma vez, nosso bom dia a todos, é que eu não poderia deixar para as pessoas que estão aqui a fala de como a doutora, brilhante advogada, encerrou a sua defesa. Só faltou, doutora, a senhora dizer, excelência, que Messinho está vivo. Só faltou dizer que Messinho está vivo. Ela está alegando, falou sobre a testemunha. Aqui, mais uma vez, eu mostro aos senhores esse jovem que foi morto em sua própria residência, que foi invadida por Boca, e ele não está mais aqui para dizer. Mais uma testemunha foi alugada no processo, excelência. E essa testemunha, no momento que ela ia depor no júri, ela não compareceu aqui nesse júri, doutora. Ela não compareceu no júri. O senhor, representante do Ministério Público, indagando, fazendo acusações de que meu cliente fez alguma coisa com essa testemunha arrolada, mostre-me onde está essa testemunha arrolada no processo. Já que o senhor está se atendo aos autos do processo, porque eu não vi testemunha nenhuma. O senhor está fazendo uma acusação dizendo que o meu cliente fez alguma coisa para que essa testemunha não viesse hoje ao tribunal do júri. A doutora, eu não sei que a doutora fez o que eu fiz. Eu procurei o local da cena do crime. Como representante do Ministério Público, eu acho que a defesa era quem deveria ter feito isso primeiro do que eu. Procurei o lugar da cena, doutora, e conversei com pessoas, e realmente todos disseram que foi o Boca que assassinou o jovem. E a testemunha, eu afirmo, a doutora mesmo questionando a advogada, alguma coisa deve ter acontecido com essa testemunha. Ela pode ter sido sequestrada, que eu conversei, a testemunha estava pronta para comparecer, e eu estou querendo entender que o próprio Boca, ele articulou o desaparecimento dessa testemunha, e o Conselho de Sentença fique consciente e peço mais uma vez que condene o Boca pela acusação da morte de Messinho. Muito obrigado mais uma vez, doutor, excelentíssimo, eu, juiz, obrigado mais uma vez. E nesse momento, eu também gostaria de fazer uma pergunta à advogada de defesa do senhor José Marcos. Se Vossa Excelência gostaria de ir à réplica. Com certeza. Concedido a palavra. Obrigada. Mais uma vez venho aqui representando o meu cliente, José Marcos. E revoltada, indignada mais uma vez como representante do Ministério Público, pois Vossas Excelências foram testemunha da acusação feita por ele. Testemunha essa que não existe nos autos, no disse-me-disse. Quem é que vai condenar uma pessoa pelo disse-me-disse? O juiz, ele jamais pode dar uma sentença ou condenar, seja qualquer que for, pelo disse-me-disse.
Vossa Excelência do Ministério Público esqueceu esse detalhe que ele disse e me disse. Esqueceu do que é justiça. E a justiça hoje aqui não é a condenação do meu cliente por falta de provas, por falta de testemunha. Vocês que têm o poder, vocês são juiz leigo, porque hoje quem vai condenar ou absolver o réu é vocês. Ele, doutor Joab Lima, vai dar apenas a sentença. Eu peço a Vossas Excelências hoje que a justiça seja feita, porque o certo não é que meu cliente seja condenado e vá preso. Vocês vão botar um inocente na cadeia, já que o promotor de justiça não sabe definir o que é justiça. Doutor, eu admiro muito a excelência, eu não ter ido na cena do crime. Eu admiro muito essa senhora, excelência, não ter ido na cena do crime, como eu fui, o Ministério Público. Eu peço a Vossa Excelência ordem. Ordem aqui nessa casa. A palavra está com Vossa Excelência. Obrigada. Eu peço respeito ao senhor, porque a hora de falar é minha. Eu não estou falando com respeito, Excelência. Pela ordem, Excelência. Respeite o meu momento. Não estou falando com respeito. O senhor teve o seu momento. Mais uma vez, eu não estou falando com respeito. Eu não estou falando com respeito. Não estou falando com respeito, Excelência. Eu peço a Vossa Excelência mais uma vez. Ordem. A palavra está com a advogada de defesa. Mais uma vez, obrigada, Excelência. Então, estão vendo a manifestação clara do Ministério Público. Indaga-se aqui sobre uma testemunha onde essa testemunha não está presente nos autos. E ainda pior, acusa o meu cliente de ter feito alguma coisa contra essa testemunha. Acusa o meu cliente de tráfico, de ser traficante. Eu acho que hoje aqui, infelizmente, um jovem foi embora. E tenho respeito. E tenho respeito pela dor dos familiares. Mas eu não posso deixar o meu cliente ser preso injustamente. Como se quer o que se diz fiscal da lei. Se ele não tivesse cometido esse homicídio, eu pedia. Se ele fosse absolvido, eu pedia. Se ele fosse absolvido também, eu pedia. Mais uma vez, eu vou pedir a Vossa Excelência que contenha-se. É a terceira vez que eu peço a Vossa Excelência com a palavra. Obrigada, Excelência. Então eu estou aqui lutando por justiça e pedindo ao Conselho de Sentença, a vocês, juízes leigos, que absolvam o meu cliente por falta de provas, por falta de testemunhas e porque há uma incógnita nesse crime, infelizmente, foi. Chegamos a esse ponto, a essa maneira de estar trazendo ao banco dos réus um inocente. Meu muito obrigado. Satisfeito. E nesse momento, eu dou por encerrado os debates orais e peço só as pessoas que vão ficar no plenário são os jurados. E peço que saia toda a plateia e o acusado Boca. Só os jurados irão ficar aqui em plenário. Portanto, esse é um pedido a todos vocês.
Encerrado a votação, eu convido a todos para retornar ao plenário. E voltando todos ao plenário, eu peço a todos que fiquem de pé. Em plenário do Tribunal do Júri Popular nessa comarca, o Conselho de Sentença, por maioria dos votos, absolve o senhor José Marcos, o Borbo na Boca, pelas imputações que lhe foi feita. Plenário do Tribunal de Júri Popular da Comarca de Feira Nova, dia 24 de agosto de 2014. Joab Lima, juiz de direito, presidente do Tribunal do Júri Popular. Terminando, dou por determinado a sessão os parabéns ao senhor José Marcos, que foi absolvido. Isso é uma injustiça, viu? Eu peço a Vossa Excelência que se contenha-se. Meu filho, bom que esteja. Eu peço a Vossa Excelência que se contenha-se. Senão eu vou pedir aos policiais que ele retire. Eu peço a Vossa Excelência a ordem. Isso é mais injustiça. Por encerrado a sessão. Isso é uma injustiça. Senão eu irei pedir aos policiais que retirem. Eu peço ao fim desse que foi você, mim não vai segurar. Eu peço a Vossa Excelência a ordem. Isso é uma injustiça. Eu peço a Vossa Excelência que se contenha, sim. Isso é uma injustiça. Eu vou ter que pedir aos meus policiais para que me retirem daqui. Isso é uma injustiça. Que eu ainda não dei por encerrado a sessão. Isso é uma injustiça, eu estou falando. E eu lhe peço ordem nessa casa. Obrigado. Nesse momento, antes de encerrar a sessão, gostaria de perguntar ao senhor promotor de justiça se Vossa Excelência irá recorrer o caso. O Ministério Público recorre ao tribunal da decisão do Conselho de Sentença, Excelência. O Ministério Público vai de imediato recorrer ao tribunal. Muito obrigado. E nesse momento, eu gostaria de agradecer ao excelentíssimo promotor de justiça, a advogada de defesa. Gostaria de agradecer aos jurados aqui presentes, agradecer aos policiais que aqui se encontram, a todos vocês que vieram participar nessa manhã, ao escrivão que está aqui comigo, enfim, a todos aqui presentes. E nesse momento, eu dou por encerrado a sessão. Isso é uma injustiça. E absolvem o senhor José Marcos. Isso é uma injustiça. Seu Boca, me aguarde que não vai ficar assim não. Vai silenciar. Se livrou aí, vamos ver se é segurado de vivo. Me aguardo. Thank you.
você, fogueiro! É você, fogueiro! Seu caralho! Cadê fogueiro? Cala a boca! Procura aí o quartel aí! Bora pra frente! Cala
bora, bora! Aqui não é bandidinho não, é bandidão, porra! Eu vou estar nesse caralho, tá apertado, porra! Tá apertado, caralho! Ô, caralho, pega a lave, porra! Tá machucando esse caralho! Vamos ver esse macho dentro, porra! É isso mesmo, é isso mesmo! Bota aí, bora, porra, bora! Apertando aqui, caralho! Bora, gente, vai aí! Porra, meu porra, cara! Porra, não tem nada apertado, agora aqui! Bora, meu irmão, a casa caiu, né? Aí, bora! Vai passar uma ali agora, na calma. Calma aí, porra! Bora, bora! Calma aí, porra! A casa caiu, caralho! Avisa aí, bora. A neta que é uma moela, bora, porra! Bora, bora! Porra! Devagar, caralho! Porra! Bora, bora, bora! Bora, bora, bora! Olha, a gente precisa chegar! Bora, eu quero meu advogado, porra! Eu passar. Aqui, deixa eu ver quem é o indivíduo. Puxa, esse safado que matou meu amigo, olha. Vou ver se ele tá vivo mesmo. Esse safado. Parado, porra, polícia! Parado! Entre o sucesso e a lama, dinheiro, problemas, invejas, luxo, fama, nego drama. Cabelo crespo e a pele escura, a ferida, a chaga, a procura da cura. Nego drama, tenta ver e não vê nada, a não ser uma estrela. Longe, meio ofuscada, sente o drama, o preço, a cobrança. No amor, no ódio, a insana vingança. Nego drama, eu sei quem trama e quem tá comigo. O trauma que eu carrego pra não ser mais um preto fudido. O drama da cadeia e favela, tu
túmulo, sangue, sirene, choros e velas. Passageiro do Brasil, São Paulo, agonia, que sobrevive em meias honras e covardias. Periferias, vielas, cortiços. Você deve estar pensando que você tem a ver com isso. Desde o início, por ouro e prata. Olha quem morre então, veja você quem mata. Recebe o mérito a fada que pratica o mal. Me vê pobre, preso ou morto já é cultural. Histórias, registros e escritos. Não é conto nem fábula, lenda ou mito. Não foi sempre dito que preto não tem vez então. Olha os castelos não, foi você quem fez a visão. Sou irmão, que me conta de batalha. A vingança é um prato que se come frio. Mesmo que tenha vingado, mas a dor e o ódio ainda continuam no meu coração. O Senhor Divino, Senhor Divino, me ajuda a tirar essa dor e essa mágoa que tem no meu coração. Só o Senhor que pode fazer isso. Guarda o que a mente tenta esquecer. Olho pra trás, vejo estrada que eu trilhei. Mocota, quem teve lado a lado e quem só ficou na bota. Entre as frases, fases e várias etapas. Do quem é quem, dos mano e das mina fraca. Nego drama de estilo, pra ser se for. Tem que ser, se temer é milho. Entre o gatilho e a tempestade, sempre a provar que sou homem e não um covarde. Que Deus me guarde, pois eu sei que ele não é neutro. Vigia os ricos, mas ama os que vêm do gueto. Eu visto preto por dentro e por fora. Guerreiro, poeta, entre o tempo e a memória. Ora, nessa história vejo dólar e vários quilates. Falo pro mano que não morra e também não mate. O tic-tac não espera, veja o ponteiro. Essa estrada é venenosa e cheia de morteiro. Pesadelo, é um elogio pra quem vive na guerra, rapaz. Cadê aí, pô? Aí tava só ensaiando, vem? Foi, gravador. Agora fui eu. Me responda. Peraí. E o carro vai entregar o dinheiro? Isso vai morrer mesmo, vai morrer mesmo. Não tá pensando, não, vai morrer mesmo. Mas agora não, porque senão vai ficar parado. Aí as doações dele, de matar. Posso? Pode. Tá bem, Ei, sabe da cena? Que foi que aconteceu aí, vaqueiro? A fita, pô. Enrolou a fita. Se levanta aí, galera. Ei, galera, dá uma risada aí, galera. Vem aqui, ó.
Galera, o que, é que você tá achando aí da cena do filme? A comédia da vida privada, a comédia é muito boa, mas só com o olhar eu tôzinho, e agora? Morri sem querer. Puxa a pistola aí. Volta, Marcio! Tá logo aqui não, aí pá, pá. Glad you came. The sun goes down.